Rocha Zeca da Cascuda! Vista Nath, seu Zeca da Cascuda, forró pé de serra do bom. Vai lá, seu Dito, cantar um forrozinho, arrasta pezinho, mas Zeca da Cascuda. Vamos embora então, bora de arrasta pé, seu Zeca, bora. Aquele só pra sonhar, olha. Tem que aguentar. Zeca da Cascuda puxando fora nossa raio, nome de Ivan Silmalhas, microfibra estampada, corta estampada, TP estampado liso, TV estampado, corte penteado, moletom, moletinho liso, jacá. Ruas, Siqueira Campos, Manuel Bernardino, 62 do centro, telefone 3731-1148. Alta Elétrica, Caparibe, baterias, peças originais, para tudo, parte elétrica do seu veículo, técnico responsável Zé de Arthur. Tudo em até 5 pagamentos do cartão. Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao Batalhão, telefone 373-1317. Mas Zé de Arthur, vereador negociado da quadra, plano da cultura nordestina. Farmácia Nova Vida, São Sol de Renovar, abrindo 29 de dezembro. Em frente a Grêmio São Cristóvão, com o Didi. Farmácia Nova Vida.
Supermercado na linha, açougue, frutas, verduras, brinquedos, padaria. Tem o caixa aqui correspondente bancado da Caixa Econômica Federal. Quando você paga suas contas, recebe Bolsa Família. Também recebe o auxílio emergencial do governo federal. Avenida João Pereira de Abreu, telefone 3759-0001. Tintas Quimilson, tudo para serigrafia. Rua Bom Jesus, 109, no centro, telefone 3731-1542, filial Caruaru. Deia Tecidos, especialista em brilho, profissional, moda e fio tinto, preço baixo aqui. Ouro do Cis Monteiro 11 no centro, telefone 3731-2862. Luizinho do Armazém, time cereais e água mineral. Rua Bom Jesus no centro, telefone 3731-1772. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1, peixe, a melhor poliamida do Brasil. Microfibra de poliamida, microfibra de poliéster, folha de poliéster. Busca campo 136, telefone 3731-0911. Mercado e atacado, pague menos, tem tudo com grande supermercado, tem. Bebidas, brindezas, bugigangas, entrega na sua casa. Ah, Feliz Retomar, ao lado da Alta Vera, telefone 3731-3588, combine, meninos. Alta Elétrica, Bela Vista, baterias, pneus para carros e motos, conserta toda a parte elétrica, volta as baterias, Avenida Bela Vista, 1087. Telefone 3731-2842, tudo em 5 vezes no cartão. Lins, promotor de crédito consignado, você aposentado, pensionista do INSS. Está prestando dinheiro rápido, fácil e burocracia? Na Lins, promotor de crédito, você encontra as melhores taxas de juros do Brasil. Empréstimo consignado para aposentado, pensionista, é como não, Lins. Lins, promotor de crédito, faça um simulado com ele. 9-9195-1653. 9195-1653, Manuel Lins. Lins, promotor de crédito consignado para aposentado, pensionista. Zeca da Cascuda Rocha. Eita! Segura aí, Dito Marcelino tá chegando! Eita coisa boa, vamos embora! Vamos arrochando! Tem muita Joana, muita Mariquinha, muita Sazepinha, muita Juvenal. Por esse duro vamos chegar cedo, e hoje o porquedo vai ser de matar. Corona Zeca com muita alegria, hoje casa pia em que festejar. Tá convidando toda a vizinhança, pra inteira possa beber e dançar. Tá convidando toda a vizinhança, pra inteira possa beber e dançar. Corona Zeca matou 3 Zebu, muita galinha e muito peru. Se vai ter dança, isso vem se dar. Gacuxa e Gonzaga já foram pra lá. Vamos embora que a viagem é dura. Que a noite é dado e nessa estrada escura. Ou nós tá cedo de dança de fora. Ou nós perde a hora de Rosa casar. Tem muita Joana, muita Mariquinha, muita Zazepinha, muita Juvenal. Por esse duro vamos chegar cedo, e hoje o porquedo vai ser de Marta. Coronda Zeca com muita alegria, sou de casa pia e quer festejar. Tá convidando toda a vizinhança, pra encher a praça, beber e dançar. Tá convidando toda a vizinhança, pra encher a praça, beber e dançar. Coronel Zeca matou 3 Zebu, muita galinha e muito peru. Mas vai ter dança, isso nem se larga. O Chate Gonzaga já foram pra lá. Vamos embora que a viada é dura. Caneta d'água nessa estrada escura. Ou na está cedo e está na espora. Ou na espera a hora de Rosa casar.
suíta, gente, que o pagode é quente e é forró pra toda essa gente se espalhar. Eita coisa boa, eita pessoal, hoje é dia palha boa, vamos gente aproveitar. Eita coisa boa, eita pessoal, hoje é dia palha boa, vamos gente aproveitar. Porém tu lembra que vale não é mole, todo mundo aqui se vale com o seu rango lingar. Que o saponeiro que não só aparece lengo, quando sai do lengo, lengo bota pra improvisar. Olha aí, olha. Esse é Zeca da Caçula, Luiz do Triângulo, e do Jabu, João, e do Gonguê, o Mogrinho. Aproveita, gente, que o pagode é quente e é forró pra toda essa gente se espalhar. Eita coisa boa, eita pessoal, hoje é dia palha boa, vamos gente aproveitar. Eita coisa boa, eita pessoal, hoje é dia palha boa, vamos gente aproveitar. Por isso lembro de que vale não é mole, todo mundo aqui se vale com o seu resto lengar. E o saponeiro que não só parece o lengo, quando sai do lengo, lengo bota pra improvisar. Olha aí, ó. A rocha de Tomassalim, ao serviço. Vida de solteiro é bom, quero casar, mas tenho medo. É bom vigar, vou gastar o meu salário com bambolê e otário pra espinha no meu dedo. Vida de solteiro é bom, quero casar, mas tenho medo. Vou falar, é bom vigar, vou gastar o meu salário com bambolê e otário pra espinha no meu dedo. Solteiro chega às quatro da madrugada, ninguém reclama de nada, reca que vida legal. Se o casado chega um pouco atrasado, a mulher diz o safado e começa o quebra-pau. Homem casado, homem cheio de dinheiro, mulher mata de cheiro com tudo, faz uma festa. Mas quando alisa e começa com fofoca, se vinga ainda coloca o negocinho na sua testa. Mas quando alisa e começa com fofoca, se vinga ainda coloca o negocinho na sua testa. Vida de solteiro é bom, quero casar, mas tenho medo. Vou falar, é bom vigar, vou gastar o meu salário com bambolê e otário pra empinhar no meu dedo. Solteiro chega às quatro da madrugada, ninguém reclama de nada, reta que vida legal. Se o casado chega um pouco atrasado, a mulher diz o safado e começa o quebra-pau. Homem casado, homem cheio de dinheiro, mulher mata de cheiro com tudo, faz uma festa. Mas quando alisa e começa com fofoca, se brinca ainda coloca o negocinho na sua testa. Mas quando alisa e começa com fofoca, se brinca ainda coloca o negocinho na sua testa. Essa menina você debochou de mim, eu vou rogar uma praia em você. Eu quero ver você virar um picolé, em muita boca você vai sobre seu ver. Essa menina você debochou de mim, eu vou rogar uma praia em você. Eu quero ver você virar um picolé, em muita boca você vai sobre seu bebinho. Tem nada no pau, todo mundo te chupando, achando você gostosa pela vida. Empinhada no pauzinho, todo mundo te chupando, achando você gostosa, filamendo te chupando. Dentro de um saquinho, toda congelada, por alguns centavos, será encontrada. Alguém empurrando um carrinho de mão, gritando bem alto, olha o picolé. Empinhada no pauzinho, todo mundo te chupando, achando você gostosa, filamendo te chupando. Empinhada no pauzinho, todo mundo, achando você gostosa, filamendo te chupando. Mais uma festa que se vai, uma saudade que rola. Mais uma festa que se vai, uma saudade que rola. O candeeiro se apagou, porra se acabou, se você nem me deu bola. O candeeiro se apagou, porra se acabou, se você nem me deu bola. Faz isso não, coração, todo um dia Deus. Se não o ano que vem, vou arranjar um alguém que dance o forró mais meu. Se não o ano que vem, vou arranjar outro alguém que dance o forró mais meu. Mais uma festa que se vai, uma saudade que rola. Mais uma festa que se vai, uma saudade que rola.
O candeeiro preparou o pote e acabou. Se você não me deu bola, o candeeiro preparou o pote e acabou. Se você nem me deu bola, faz isso não, coração. Não judia Deus. Se não, o ano que vem vou arranjar um amigo que dance forró mais Deus. Se não, o ano que vem vou arranjar outro alguém que dance forró mais eu. Foi uma festa na fazenda velha, não quis entrar, fiquei na janela. Moça bonita tinha mais de 30, lá no cantinho a vista florida dela. Paguei a cota e resolvi entrar. A macacada já tava naquela. Eu quero a bela, eu quero a bela. Eu quero a bela pra dançar com ela. Eu quero a bela, eu quero a bela. Era bela pra dançar com ela. Com tanta moça só quis era minha. O mestre fala até passei um rela. Saí de perto e fui lá pra cozinha. Tomei um gole e temperei a goela. Enquanto isso lá na sala tinha o puro chato chamando por bela. Eu quero a bela, eu quero a bela. Eu quero a bela pra dançar com ela. Eu quero a bela, eu quero a bela. Eu quero a bela pra dançar com ela. Foi uma festa na fazenda velha, não quis entrar, fiquei na janela. Moça bonita tinha mais de 30, lá nunca tinha visto floribela. Paguei a cota e resolvi entrar. A macacada já tava naquela. Eu quero é bela, eu quero é bela. Eu quero é bela pra dançar com ela. Eu quero é bela, eu quero é bela. Eu quero é bela pra dançar com ela. Com tanta moça só quiser a minha. O mestre fala até passei um rela. Saí de perto, fui lá pra cozinha. Tomei um gole e temperei a goela. Enquanto isso lá na palatinha, um puro chato chamando por bela. Eu quero é bela, eu quero é bela. Eu quero é bela pra dançar com ela. Eu quero é bela, eu quero é bela. Eu quero é bela pra dançar com ela. Me dá uma pedrinha de gelo. Me dá um gelo que eu já tô ficando opa. Se não me der uma pedrinha de gelo, eu vou tirar minha roupa. Me dá uma pedrinha de gelo. Me dá um gelo que eu já tô ficando opa. Se não me der uma pedrinha de gelo, eu vou tirar minha roupa. O calor São João tá me matando, tá queimando minha cara. Ou será São João que eu tô brincando do deserto dessa areada? Eu vou brincar São João em teu louvor, mas o calor aqui não dá sopa. Eu vou tirar minha roupa. Me dá um gelo, me dá um gelo, seu Zé. Eu quero um gelo e a garota também quer. Me dá um gelo, me dá um gelo, seu Zé. Eu quero um gelo com cheirinho de mulher. Roda menina, eu quero ver o vento da sua saia correr. Como é bonito teu balancê. Quando balança todo mundo quer lhe ver. Roda menina, eu quero ver o vento da sua saia correr. Como é bonito teu balancê. Quando balança todo mundo quer lhe ver. Eu quero ver todo mundo pingando a sua. Nessa pesada hoje a palha boa. Eu quero ver a sua saia levantar e eu todinho espiando aqui que coisa boa. Eu quero ver a sua saia levantar e eu todinho espiando aqui que coisa boa. Roda menina, eu quero ver o vento da sua saia correr. Como é bonito teu balancê. Quando balança todo mundo quer ver. Roda menina, eu quero ver o vento da sua saia correr. Como é bonito teu balancê. Quando balança todo mundo quer ver. Eu quero ver todo mundo pingando a sua. Nessa pisada hoje a palha voa. Eu quero ver a sua saia levantar e eu todinho espiando ai que coisa boa. Eu quero ver a sua saia levantar e eu todinho espiando ai que coisa boa. Esse é Dito Marcelino, Zeca da Cascuda aqui no Arraial, arroz! A gente
era feliz y no sabía cuando tocando vivía para animar o forró. Ele puxa do poli uma alegria, quando a gente percebia já vinha arraiado o pó. Ele puxa do poli uma alegria, quando a gente percebia já vinha arraiado o sol. O sapondeiro que bebe pra tocar, ele tem que tomar uma coisinha, só um dedinho, só um golinho, para ele caprichar o miudinho. É a sapona chorando no peito do tocador, e o bicho cantando nos braços, meu amor. É a sapona chorando no peito do tocador, e o bicho cantando nos braços, meu amor. Vai, vai. Aê, José Carlos Ribeiro, Zé Carlos do Acordeon, Rodrigo Lima, Cristóvão Santa Cruz, Alex Pedro, Deilson Gonçalves, também com a gente, Walter Diniz, Joel Feitosa, Maria do Carmo. Eita moreninha, eita moreninha, tem uma pulseirinha no meu coração. Eita moreninha, eita moreninha, tem uma pulseirinha no meu coração. Vamos ao botiquinho, pois assim fica melhor. Tomar umas e outra, cair dentro do pará. Curtir uma ressaca no teu palo e tá seguro. Sem contar com um beijinho no cantinho atrás de um muro. Tem coisa linda, tem, tem, tem. O que chuva canivete, eu sou o meu bem. Tem coisa linda, tem, tem, tem. O que chuva canivete, eu sou o meu bem. Alô, neta, lá em Jataúba! Daniel Júnior tá lá no Lava Jato, os campeões. Esquenta moreninha, esquenta moreninha, tem uma fogueirinha no meu coração. Alô, Jandira Ribeiro! Esquenta moreninha, tem uma fogueirinha no meu coração. Vamos ao botiquinho, pois assim fica melhor. Tomar uma e outra, cair dentro do pará. Curtir uma ressaca no teu palo e tá seguro. Sem contar com o beijinho no cantinho atrás de um muro. Tem coisa linda, tem, tem, tem. O que chuva canivete, eu sou teu, meu bem. Tem coisa linda, tem, tem, tem. O que chuva canivete, eu sou teu, meu bem. Cheguei bem na hora, cheguei bem na hora que a festa acabou. Todo mundo saindo, todo mundo sorrindo e a sapona parou. Sai lá pra fora, pro pé da fogueira, ver o sol nascer. Porque ainda agora, eu vi ainda agora, nosso amor morrer. Porque ainda agora, eu vi ainda agora, nosso amor morrer. Meu bem saiu cantando, cantando ela saiu. Ela me viu chorando e fez que não me viu. Meu bem saiu cantando, cantando ela saiu. Ela me viu chorando e fez que não me viu. Foi bem na hora, cheguei bem na hora que a festa acabou. Todo mundo saindo, todo mundo sorrindo e a sapona parou. Alô, Natan, São João do Tigre, Paraíba! Olha pro pé da fogueira, ver o sol nascer. Porque ainda agora eu vi, ainda agora nosso amor morrer. Porque ainda agora eu vi, ainda agora nosso amor morrer. Meu bem saiu cantando, cantando ela saiu. Ela me viu chorando e fez que não me viu. Meu bem saiu cantando, cantando ela saiu. Ela me viu chorando e fez que não me viu. Jandira Bezerra, Jandira Barbosa, tá lá seu, em São Paulo. Meu amor. Olha, veja como ele está lindo. Olha pra aquele balão butricô, como no céu vai surgindo. Olha pro céu, meu amor. Veja como ele está lindo. Olha pra aquele balão butricô, como no céu vai surgindo. Foi numa noite igual a essa que tu me desce o coração. A noite estava azul em festa, porque era noite de São João. Havia balões no ar, chá de baião no salão. E no terreiro teu olhar incendiou meu coração. E no terreiro teu olhar incendiou meu coração. Olá! Vem lá! Tô
Cruzeiro quer dizer a você que isso aqui tá improvisado na hora aqui, viu? Exatamente. É, obrigado, seu Dito Marcelino. Zeca da Cascuda, faça a saideira do nosso arraial. Arrocha, Zeca da Cascuda. Rápido dedo. Dona Jandira Ribeiro, tá lá em Tucuruvi. Aí, João Vitamino, Cícera Maria, José Robson, Nathan Lima, São João do Tigre na Paraíba, Rocha. O som de Zeca, vou desejando muito obrigado, agradecendo a todos. Em nome de Lins, promotor de crédito consignado, você aposentado e pensionista do INSS, precisando dele rápido, fácil, fale com o Manuel Lins, 99-95-16-53, empresta dinheiro para o aposentado e pensionista do INSS. Alta Elétrica Bela Vista, bateria de Deus, nosso voto das baterias, 3731-28-4225, vezes no cartão. E você, Malhas, microfibra estampada, cota estampada, PP estampado liso, PV estampado. É lá nas ruas Segura Campos e Manoel Bernardino 62 no centro, telefone 3731-1148. Alta Elétrica Caparebe, Zé de Arthur, baterias, peças originais para seu carro. Tudo em 5 pagamentos do cartão, próximo ao Batalhão em Santa Cruz do Caparebe. Vereador Nego Zé da Coab, Banda Cultura Nordestina, Farmácia Nova Vida de Didi, sua saúde renovada em frente à Igreja Cristóvão. Supermercado Dona Linca, correspondente também da Caixa Econômica Federal, correspondente bancário Caixa Econômica Federal. Quando você paga suas contas, recebe o auxílio emergencial do governo federal e o Bolsa Família. Avenida João Pereira de Abreu, Tintas Quimilson, tudo para serigrafia. Deia Tecidos, especialista em fibrilha, profissional, moda e fio tinto, Denô Santana, Denô do Centro Centro Gonzagão, Rua Doutor Silvio Monteiro, 373-2862, Luizinho do Armazém, Estima Cereais e Mineral, Rua Bom Jesus. Comercial Vieira, distribuidor do BR1, deixa a melhor poliamida ouvir do Brasil. Microfibra de poliamida, microfibra de poliéster, forro de poliéster. Rua Segura Campos, 136. Mercadinho Atacado, pague menos, tem tudo com grande supermercado, tem. Vildezas, bugigangas, produtos, limpeza, bebidas em geral. Avenida Jatobá, ao lado da rodoviária. Telefone 373-3588, convido, amiguinhos. Sábado tem mais, sábado tem Tom Incateta e Jordão Jó, uma tropa danada aqui, viu? Sábado, primeiro sábado, sábado, aleluia. Primeiro sábado de abril. Obrigado, meu povo. Obrigado aí pela audiência. Obrigado pelos recados. Segura. Aê, galego, show! Muito bem! Obrigado, Zeca da Cascuda! Obrigado, meu povo de Deus! Um abraço pra todo mundo! Tchau!